Já falei que eu não quero vocês na minha casa. Eu casei com o filho de vocês, não com vocês. Vocês não são bem-vindos aqui, velha arada, que nem é asilo, não. Nós sabemos que aqui não é uma clínica de velhos, tá? Mas nós queremos ver o nosso filho, não é isso, amor? Sim, a gente quer ver o menino depois que ele casou, porque nunca mais a gente viu ele. E nem notícias dele, nem visitar o pai, ele foi. O pai tá numa situação, olha como que se encontra. Aí. E você fica aí com esse coração ruim, duro. Asilo, o nome certo é asilo, tá bom? Olha, se depender de mim, ele vai continuar nessa situação e vocês vão continuar sem ver o filho de vocês, até porque acho que vocês estão fazendo hora extra, né? Se a sua mãe não te ensinou a ter educação e a fazer boas ações, a entender as pessoas, ter empatia, nós vamos te ensinar aí com uma cintada, sabia? Sua velha, te orienta, tá achando que você é minha mãe pra me dar lição de moral, falar que vai me bater, que é isso? Tá louca? Que sai que daqui, tá vai embora. Oi, meu filho. Não é meu filho nada, né? Não, não. Não são meus pais? Não são, não. Nossa, amor, que menina insuportável. Muito mal educada, não sei como é que o Igor casou com uma mulher dessa, sabe? E o pior é que parece que ele não vai tomar nenhuma atitude, porque parece que não vai abrir a porta pra gente entrar. Amor, por que você fez isso com meus pais? Amor... Seus pais têm que entender que eu sou sua família agora, eu sou sua prioridade. Você disse quando a gente se casou que eu ia ser sua prioridade, não é, Igor? Claro, meu amor, mas são meus pais, como assim eu não posso ver eles? Você é casado com quem? Comigo ou com seus pais? Com você, amor. Então, eles têm que entender que não é porque eles são seus pais que eles têm que ficar aqui toda semana, todo dia, entendeu? Vê uma vez na vida e... É só isso mesmo, você é meu agora. Não, é claro, meu bem. Eu quero passar mais tempo com você, só com você. Tá, tá? Me desculpa, viu? Amor, o que foi? Por que você tá assim? Você tá estranho, você tá gelado? O que foi, Igor? Eu acabo de receber uma notícia muito ruim. Infelizmente, meu pai não está entre nós mais, meu. É... Nossa, meu bem, eu sinto muito. Muito mesmo. Eu tô me sentindo culpado com isso tudo, meu amor. Você não me deixava ir ver nem meus pais. A minha mãe me avisou que ele tava doente e agora ele não tá comigo. Eu sequer me despedi... Eu nem me despedi dele, meu amor. E tudo isso por causa de uma bobeira, por causa de você, meu amor. Eu não entendo. Por que eu não poderia ver meu pai? Amor, eu só tô tentando te proteger. Eu... Quero passar mais tempo com você, é isso. Eu gosto de ter liberdade e privacidade com você. Eu tenho que ir lá, eu tenho que ir lá ver minha mãe. Eu tenho que ir lá e pelo menos ir ver uma última vez ele. Mas amor, pra que você quer ir lá ver ele naquele estado? Ficar com aquela imagem horrível na sua cabeça, vai ser ruim pra você. Vai só trazer mais sofrimento pra você. É por isso que eu tô te aconselhando e tô mandando você ficar aqui. Eu não acredito que você tá falando isso pra mim, Sabrina, é sério. Eu só quero melhor pra você, meu amor. Não, olha só, eu te amo demais, mas as coisas não podem ser assim. Eu vou lá, minha mãe precisa de mim também. Não, eu não tenho como, tá? Ai, ai, agora eu vi. Mas, nossa, além de tudo isso, ainda tem... O velho se foi, ainda tem que aturar ainda. Ai, por que a outra não vai também? Oi? Como é que você entrou aqui? Eu posso saber? Opa, inconveniência, mas o Igor me trouxe pra morar aqui com vocês. Não, você não vai morar aqui. É brincadeira, né? Não, ele me trouxe mesmo. Cadê o Igor? Ele tá lá fora? Tá com a minha mala. Não, ele só pode estar maluco, né? Que eu vou ficar com encosto que nem você aqui e você vai acabar com o meu casamento. Nossa, credo. Amor, não. Não é verdade, ela vai morar aqui? É claro, a minha mãe agora, ela tá sozinha, ela precisa de ter alguém mas, com ela. Mas amor, como é que vai ficar a nossa privacidade, a minha privacidade, a minha liberdade com ela aqui? Numa situação dessa, melhor colocar ela no asilo. Olha só, Sabrina, essa casa é enorme. Ela é minha mãe, ela vai morar aqui sim. E é isso, viu? Mas amor, você não entende. Oh, idiota, o que eu vou fazer agora com essa velha aqui? Ai, eu tô surtando! Pensa. Olha aquela velha ordinária. Não acredito nisso. Já sei. Simples de resolver. Eu vou fingir que tô grávida. E aí ela vai ter que ser minha empregadinha. Vai comer na minha mão.
Estrela, cadê meu café da manhã? Que eu tô grávida, não posso ficar muito tempo com fome, não. Mas o que, que é isso, mulher? Não. É o que tem. Não tinha outra coisa na cozinha, então eu trouxe isso pra você. Como você tem coragem de me servir um pão seco desse, com água? Tem dó? Se não tem nada, vai buscar, vai comprar. Eu passei margarina. Ah, passou margarina. Você acha que eu como margarina? Olha isso, esse pão tá duro. Tá duro esse pão. Você não tá vendo que tá duro, não? Você não tá vendo, ô sua inútil? Por que, Sabrina, você fez isso comigo? Por que você continua me humilhando? Você é a esposa do meu filho. Era pra você fazer o meu filho feliz. Você ainda tá aqui falando comigo. Arruma isso aqui, sua inútil. Você não presta nem pra limpar o chão. Come isso aqui. Sabrina? A insolente da sua mãe que não sabe fazer nada que presta. Você trouxe essa velha aqui pra ficar só me atrapalhando, só pra isso. Porque nenhuma comida ela sabe fazer direito. Se ela faz arroz, ela queima. Se ela faz feijão, ela salga. Se ela faz carne, vira um fuzuê. Tira essa velha da minha frente. Tira ela daqui. Você tá ficando louca. Eu devo estar mesmo. A minha mãe não tá aqui pra isso, ela não tá pra te servir, não. Você tem que entender que ela é minha mãe. Então toma sua decisão, Igor. Ou é eu, ou é ela. Qual você escolhe? Acho que eu nunca vou fazer uma escolha tão fácil na minha vida, sabe? É óbvio que eu escolho a minha mãe. Vai embora, Sabrina. Eu não preciso de você na minha vida. É sério isso? É claro. Ai, tá bom. Então se você gosta de cuidar de velho, fica aí cuidando dessa velha nojenta. Ai, sai. Meu filho... Nossa, mãe, me perdoa por ter deixado você passar por essa situação, cara. Meu filho, mas você não ia adivinhar, né? Tá, vai se limpar, a gente conversa direito depois, tá? Não importa com ela, não. Ela foi embora, tudo vai ficar bem agora, tá bom? Tá bom. Vai lá, vai.